Desafio, você consegue deixar o like antes que apareça toda a evolução do Alien Atômico? Conseguiu? Inscreva-se no canal e compartilhe o vídeo. Fala galera, aqui é o Absinto, galera, mais um episódio da sériezinha aqui de minigames. Lembrando galera, quem quiser participar dessa série é só entrar no Discord e mandar mensagem nos comentários falando eu aí. E também galera, tem que me escutar, mano, não precisa falar no vídeo, tá ligado? Se você não quiser. Mas tem que me escutar, porque tem regras aqui, eu sempre passo todo mundo, informo todo mundo como vai ser a série. Então é só seguir as sériezinhas e vamos que vamos. Nós estamos no Ben 10. Cosmic Chaos, e não vai fazer um esconde-esconde que tem pessoas extras aqui, que tem o Ultimate Extreme aqui, e tem o Bob Drogado aqui, tá vendo? 22 aqui. Bob Drog, na verdade. É Bob Drog aqui, ó. Bob Drog 22. É, manda mensagem pra vocês aí, todo mundo. Ninguém tá escutando vocês mesmo, mas pô. Ah, aí, tá vendo? O Bob mandou. O Zero tá aqui, vamos lá. Vai começar com quem, Zero? Criatura. Salve. Começa comigo, vai. Cada um vira um alien diferente aí. Eu vou ser o primeiro, se achar os outros. Vira um alien diferente aí. Eu vou de quatro braços. Tem que ser diferente, mano. Não pode ser o mesmo. Ih, não pode ser o mesmo. Ô, Zero, vira. Zero, pega um dos desbloqueáveis. Vou pegar o XLR8. Pode pegar besta também, se não pega o XLR8. Aí seria sacanagem, né? É, e esse aí vai ser. É, deixa esse aí mesmo, vai. Vai ser legal, vai ser legal. Vai, eu vou contar até três, você já vai já, vai. Um, dois, três, pode ir. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Já pode ir? Vai. Certeza? Eu só esqueci de avisar a galera que tem o Ultra T fica com o braço aberto. Só pra avisar, só meio que. Rapaz, eu vi alguém aqui, mano. É, ué, ué. E o Bob ali do cantinho ali sem alien? Ué. Ué. Ué, ele tá parado aí na minha cara. Cara, eu me lasquei aqui. Mario, eu tô com alien. Pra mim, você tá 100, pô. Você tá 100? 1, 2, 3, Bob. Você tá perto dele, Zé? Ele tá 100, né? Ele tá 100. É? Ponto e vírgula. E depois você no cantinho, parado ali, olhando pra pensando na vida ali. Opa, ó o chama aqui, ó. Sem apertar shift, não vai apertar... Ah, ladrão, ó. É, cara, é o Todd, né? Não, é o cozinho. Ô, cozinho, ladrão isso aí, ladroar isso aí, hein? Eu vi que ele tá devagarzinho, nada, ele apertou shift. Dá reset aí. Cara, bugadão, mano. Cozinho, fica aí parado. Não, não vem pra cá. Rapaz... Tô vendo? Ah, os caras tá mais longe, mano. Dá pra escutar o barulhinho dos caras desvirando. Eita, descarregou. Não deu nem pra escutar o barulho, não, bobo. Cara, pior que eu coloquei tudo ciano aqui no meu Minitrix, não deu nem pra ver a bateria. É, aí descarrega, você nem só vai escutar só pelo barulho só. Aí, pronto. Só no finalmente. Mas não é possível que os caras tá ali, não. Que medo, mano. Eu já dei a volta no mapa inteirinho, tô procurando vocês aqui, mano. Eu não posso nem virar um alien, vai ficar mais rapidinho aqui. Ei. Vai lá, corre, vai lá. Não tá ali, não. Olha lá o cara voltando. Vocês estão ali atrás, né? Vocês estão pra cá, pô. É um dos dois lados. Ou vocês estão no guindaste. Deixa eu olhar pra cima, vocês estão no guindaste mesmo. Sempre tem um ladrão lá em cima. Quem é esse diamante aqui? Nossa, esse diamante tá usando o poder do teleporte. É, o Todd. O Todd é café com leite, ele não conta, ele usa shift, ele é ladrão. Rouba, né? O Todd é ladrão. Shift. Ele é café com leite. Eu vi. Todd é o extra aqui do jogo. Ladrão. Sempre ladrão. É dois ladrão usando shift. Esse Todd é um ladrão mesmo. Ladrão. Usei nada. Não, imagina, não deu nem pra ver, não, bobo. É igual no outro do Fight Game lá, que ele roubou até umas horas. Quatro vezes o cara virou Artiguana, é? Mano. Ladrão. Até o Victor viu isso. Alguém desvirou pra ele. Opa, tô vendo quatro braços ali. Não. Eu vi de longe os bracinhos mexendo ali, lagar até umas horas.
Não. Pode vir aqui, Zero. Eu tô indo. F0. Eu ia passar pra trás dos prédios. 1, 2, 3, 0. Eu vi isso de longe, mano. Bagulho vermelho. Falta quem? Faltando outra T. Ah, já escutei até o barulhinho de onde ele tá desvirando. Acabou de perder desvirar aqui. O Matrix poderia descarregar mais lento, né? Ele tá atrás da lanchonete, mano. Eu só não vim aqui me bater por causa do... Essa não. Por causa que o Matrix tá descarregado. O cara tá aqui, o cara tá como humano. Rapaz, eu tô escutando o barulho do... Ah, o que é isso aqui? Eita, bexiga! Ele tá lagado. Não, ele parou pra mandar mensagem, ele é maluco. E pior que dava pra ele chegar aqui antes de tu. E ele parou pra mandar mensagem. Tô não. Olha lá, olha lá. Geral usa shift quando vim a vez do Todd. Que é? Geral usa shift quando vem a vez. Cusino usou shift, o Todd usou shift. Fui burro. 2, 3, Arnaldo. Tá com o Todd, vai Todd, é você. Você foi o último que eu peguei? Bora. Eu por quê? Porque você é ladrão, pode ficar aí. Vai, conta até 10 aí, todo mundo vira um alien. Eu não acredito que ele vai ficar em terceira pessoa não, olhando pra todo mundo. Eu vou virar o besta. Eu vou de... Troca o alien que você tava aquela hora, não pega o mesmo não, tem dois diamantes aí, ó. Diamante. Pera aí, Todd. Vai, cozinha e falta o ultimate virar. Já chega escondido já, o Bob. Não, Todd, você fica em primeira pessoa, viu? Ladrão. É, olha pra parede, Todd. Ele já tá roubando antes de correr. Que é isso aqui? A menina bugou. Olha como que o Tate corre, mano. Ele vai andar com os braços abertos. Fica mexendo. Vai, pode contar. Conta 10 aí. 10. Vai, continua, fi. Olha o privado do Discord. Arnaldo, você pode reiniciar, mano. Reinicia e depois tenta voltar, tá ligado? Mas já volta escondido já. Já volta na butuca, tá ligado? Arnaldo. Do jeito que o... Mano, já pegou o Arnaldo já, o Bocó tá do lado da parede. Meu mini Trigger vai descarregar daqui a pouco já. De novo. Ele já me viu. Você tá desvirado, pô. Vai, não. Todd. Pode ir, Todd. Vai achar os caras. Tô de corno. Aí, Todd. Os caras te respeitam, mano. Onde eu tô, eu não tenho visão, mano. Rapaz, acabei de ver o Trate transformado aí no T-Book e bater. Que doideira é essa? E conseguiu? Conseguiu. Nossa, eu vi só ele passando aqui. Só vi os tentáculos de longe, só. Esse Todd é muito bocó, mano. Eu não consigo cheguei nem primeiro. Ver se o Todd saiu dali ou não. Aqui chegou primeiro aonde, filho? Tô vendo o T-Book, chegou primeiro aqui. Notebook da Apple. É. Pra mim, eu cheguei primeiro. Todd, é, pra mim, na minha... É, ladrão, Todd. É, você é ladrão, Todd. Você não conta. Você não vê nada. Tudo que você vê tá errado. Ladrão esse mesmo. Tipo você. Eu não roubo, filho. Aí, ó. O cara acabou de virar ali, merda. Ó. Vai, cara, tá, jogou na eu cara acho, minha. Eu juro. Eu acho que eu desvirei aqui e deu pra ver. Você largado do seu PC e da Barbie. Só que o Todd não percebeu porque ele tá escrevendo. O Todd tá onde? Alguém me manda um alô aí onde o Todd tá? Me manda foto aí onde o Todd tá. Manda foto aí, ver. Manda um print aí de onde o Todd tá, só não pra ver visão. Se eu... Eu não consigo nem ver a gaia dele daqui. Ele tá no parque. Do Discord. Tá no parque ainda? Se mexe, Todd. Tá com a bexiga. Olha o privado do Discord aí pra ver onde eu tô. Deixa eu ver. Eu vi alguém no guindaste. Tá com a bexiga. Você viu alguém no guindaste? Tá guardando o caixão. Ele tá guardando o caixão? Ah, Todd. É, sai daí, ladrão. Tá guardando o caixão esse, princesa. Vai passando os bizus aí onde ele tá. No santo mostrar aquele ladrão. Tem alguém no guindaste? Como? Não dá pra subir no guindaste com o Ali? Acho que tá vendo coisa. Arnaldo, sobe é lá, o PC lá, da Barbie. Todd. Sobe lá no guindaste. Sobe lá pra não ver o negócio. Só pra testar o esquema. Ah, mano, eu não tenho visão daqui, eu não consigo ver se o Todd vai sair de lá ou não. Onde o Todd você tá? Você que tem gata. Onde o Todd tá? Vocês que estão aí perto.
o besta. Pode estar guardando. Rapaz, quem que você achou? 2-3 besta aqui, porque o bagulho é ligeiro. Cheguei. Rapaz. Brincadeira. Chegou atrás da parede? Esse gamer do Batman. Mas eu não preciso apertar o shift, nem tem como, nem shift. Tem shift no besta, ou besta? O besta no besta, não tem shift no besta. O besta só é rápido, tá rápido mesmo. Rápido demais. É, não, aí é o besta, né? Aí o ali que eu peguei. Falta você achar o zero agora. O pior é que eu tô num lugar que eu não tenho nem visão de onde tá, de tá. Absinto, ladrão. Ladrão e... nada, o besta é rápido, a culpa é minha. Mano, o zero tá num lugar que, meu Deus do céu. Zero. Corre zero, agora zero, tá longe. De short. Mentira. Sabe o que eu falei? Ele voltou. Que ah, isso, pobre? Cadê? Zero de flash. Mano, como o cara viu onde eu tava? Nem eu sei também. Ele é ladrão, sabe aquele ladrão? O cara chegou ali na rua. Deu um F3. Olha o Bob aqui. Você bateu o Bob, zero? Ou o Todd? Robson. Você bateu o Bob? Sim. É, o Bob tá de fantasmagem não pula. O Bob molagadão. O Bob tá com mó lento, mano, coitado. Quem que você pegou por último, o Todd? Triste. Você. Não foi, vai, não, tá Bocó. Ótimo. Você pegou os outros dois. É o zero, tá com zero agora, vai zero. É o pelo menos. Meu amigo? Quê? Tá com você zero. Vai, eu vou pegar. Eu vou de chama. Quanto é 10 aí já, zero? Já contei aqui já. Vou sair. Calma aí. Pode contar, pô. Contou já? Contei. Que zero é esse que você contou? Eu sou lerdo. Você só leu o seu nome, né? Os caras estão aqui atrás ainda, né? Então nada, pô. Os caras já foi, já. Então já vou, já. Pode ir, então, pô. Ah, eu tô vendo um lagado ali, o Marco Extreme. É o Marco Extreme. Eu pensei que era o Bob. Eu tô vendo um cara lá atrás, o Diamante. Não como. Não sei, Diamante. Perto da lojinha ali. Não, sou eu. Lojinha de autopeça? Aquela loja tá com a verde. Bexiga. Aquela loja verde lá que tá com o notebook, sabe? Sei. Nossa, tô vendo um cara aqui, meu Deus do céu, é ladrão, cara. Tá indo, zero. Opa, tá indo, zero. Pega ele, zero. Aí ele aí, ladrão aí, apertando shift. 1, 2, 3, 4, sou eu. Quem que é? Olha, é o Bob. Tá. É o Bob que você tinha achado, pô. Quem tá desvirando e virando aqui, mano? Tem alguém desvirando e virando mesmo, cara. Tem um cara não tem nem respeito. Me pegou. Quem pegou? Ah, o Arnaldo. Nossa, cadê o Arnaldo? Você usou muito shift, o que foi isso? O Ultra T tá com os braços abertos, mano. Caramba, como você não pode, vê o Ultra T com os braços abertos? Agora, mano. Vai, zero. Falta quem? Falta eu e mais um, né? Não. Falta, não achou eu ainda? Cadê? Tá faltando mais quem? O Diamante já foi. Falta eu, pô. Tô de chama. Ah, só tu. Todd usou shift. O Todd usou shift. Todd sempre usa shift. Nunca. Nunca. Falta é sempre, né? Olha o Highlander. Nossa, o cara tá me sentindo prédio lá dentro. Não sei. Não precisa ser Highlander, pô, brincadeira. Eu sou uma lanterna de noite ainda. Falta o cozinho. Falta o cozinho ainda. Que apareceu ali atrás que eu vi. Quê? Usei shift aonde? Eu tô andando assim, lentamente, ó. O shift foi o Todd. Você não viu? O Todd usou pra caramba, toda hora ele usa. Entendeu? A velocidade que ele veio pra cá. Deixa eu ver, falta quem? Falta o cozinho? Deixa eu desvirar aqui. É com besta aqui. Tem um monte aqui na praça. Sinto de ladrão. Olha lá. O trateu. Ele parou pra digitar, olha que maluco. Ah, não. Ele já desistiu da vida já, ele parou ali já. É o jumento. Ele parou pra responder alguém no WhatsApp. Aí, acabou. Dá Deus pra galera ser tudo aí. Tá faltando um ainda. Tá faltando um ainda? Não foi o último? Não, já peguei já. É, você pegou, pô. Diamante, o outro ali parou pra pensar na vida ali, ó. O diamante sumiu. O diamante evaporou, acho.
Aí parou vendo a mensagem lá, acabou de desvirar ali, ó. Desconectou o Bob. É o Bob. Tem que ser o Bob, eu pô. Eu sou o diamante. Falta eu. Olha ele aqui, ó, correndo aqui, ó. Ué. O Zero moscando ali, ele ali, ó. Ué. Nem vi onde ele foi. Ele saiu de algum lugar por aí, perdido. Dê Deus pra galera vocês aí. Amai do absinto. Falou. Seus parentes. Valeu, galera. Curtiu, tinha aquele like, obrigado, me segue no canal, até o próximo vídeo. Falou. Quer participar, entra no Discord aí.